Aê, bonjour, j'espère que tu vas bien. Olá, bem-vindos aqui ao ATM Flix número 67. Hoje iremos falar sobre uma ferramenta nova lançada recentemente este ano sobre bruxismo. Uma nova forma padronizada e estandardizada de avaliar o bruxismo. Hoje, como você avalia, como você detecta as condições de bruxismo em vigília e bruxismo do sono no seu paciente? A gente vai aprender com essa nova ferramenta atualizada. Aqui, o meu objetivo é que você tenha sempre evidências científicas. Se você ainda não me conhece, eu me apresento. Eu sou o professor André Corporati, criador do ATM Flix e desenvolvedor do método de ensino DTM Fácil, um método de organização do raciocínio, onde eu ensino dentistas, fisioterapeutas, fonoaudiólogos a terem essa organização para ter mais segurança no diagnóstico, fazer diagnósticos mais rápidos e prover resultados excelentes para os seus pacientes. Essa é a minha meta, elevar o nível da odontologia, da fisioterapia e da fonoaudiologia quando se trata do atendimento de pacientes com bruxismo, DTM e neuropatias. Hoje a gente está no ATM Flix 67, então já passaram vários outros episódios aí. Esses episódios fazem parte exclusivamente da minha capacitação DTM Fácil, que hoje ela está com a turma fechada. Mas por isso, aqui durante uma semana, você vai poder assistir a essa aula do ATM Flix gratuitamente. Desta segunda-feira até a próxima segunda-feira ela é gratuita. Depois ela passa automaticamente e todas as reprises anteriores para dentro da melhor formação reconhecida pelo MEC, que é a capacitação DTM Fácil. E olha só que artigo legal! Esse artigo aqui vem falar sobre uma nova ferramenta estandardizada para a avaliação do bruxismo, seja do sono ou seja em vigília. Ela foi apelidada de STAB. O STAB foi um artigo feito, um decorrer de anos de vários experts na área e eles publicaram em janeiro de 2023, então tá super atual, evidência fresquinha na mesa. O STAB ele foi criado por vários experts na área e publicado numa das melhores revistas na área de dor orofacial, que é a revista JOR, Journal of Oral Rehabilitation. O Jornal da Reabilitação Oral é um jornal editado pelo professor Peter Svensson da Dinamarca e esse jornal, ele publica muitos artigos relevantes na área, inclusive o STAB. E o STAB, vejam só, o time de experts que trabalharam nesse artigo para criar uma ferramenta. É como se fosse uma ficha de anamnese com 66 perguntas, aqui bem completa, que a gente vai usar no nosso paciente com bruxismo. O que eu aconselho? É muito novo, é muito recente, mas já está bem utilizado e a gente pode usar. Às vezes, 66 perguntas é muita coisa. E eu concordo, eu acho que a gente até pode fazer uma adaptação, não uma adaptação, mas pensar em direcionar as melhores perguntas para o nosso paciente. Tá? E aí, esse trabalho aqui com 66 perguntas divididos em dois principais eixos foi escrito por esse grupo de pesquisadores incríveis com vários nomes na área, experts na área, inclusive um brasileiro está participando desse grupo seleto aqui. Isso é uma honra para o Brasil, isso é um agradecimento que eu vou fazer aqui em especial, e se você ainda não sabe, é o professor aqui, Paulo César Rodrigues Conte. O professor Paulo Conte é uma sumidade na área de dor orofacial, de bruxismo, foi meu orientador de mestrado e doutorado na USP em Bauru, tenho uma honra enorme de ter conhecido ele e trabalhado diretamente com ele. Ele é um expert, uma sumidade, e ele foi um dos brasileiros que participou na escrita deste trabalho. Então vamos parabenizar, isso é a força da pesquisa brasileira, fazendo parte aqui de um grupo seleto de professores. Esse grupo seleto foi encabeçado
pelo professor Daniele Manfredini, da Universidade de Siena, da Itália, um dos maiores pesquisadores hoje, que tem maior publicação em bruxismo, tá? Jerry Alberge, alguns outros eu não conheço, assim, eu vou citar os que eu mais conheço. René Delille, Tucafo Mikato, Gary Klesser, ok? Gilles Lavine, também um dos maiores que publica em bruxismo. Peter Svensson, como eu falei, o editor-chefe dessa revista, que é a revista Jor. E o Frank Lubiso, da Holanda, que também é um ótimo pesquisador de bruxismo. Citei esse que são os que eu mais li, eu mais me baseei para formar um pouco da minha organização de raciocínio, da minha mentalidade na hora de atender pacientes com bruxismo, porque são os profissionais, os pesquisadores que mais publicam nesse assunto. Então esse trabalho está incrível. O que é esse STAB? Uma ferramenta para avaliar o bruxismo, e eu vou mostrar para vocês ela aqui na prática como ela funciona. Então vamos lá. Alguns pontos a destacar, não posso mostrar o artigo completo aqui para vocês, mas eu vou mostrar alguns pontos para vocês conhecerem a importância dele aqui. Então vamos lá. O que ele mostrou? O STAB é essa ferramenta lançada lá em janeiro. É uma ferramenta, né, estandardizada, porque qual é a ideia? A ideia é que todos os profissionais, seja no Brasil, na Itália, no Canadá, na Alemanha, em Amsterdã, na Holanda, todos os profissionais que trabalham com dor usem a mesma ferramenta, para que seja uma ferramenta internacional, validada, estandardizada, para que todos consigam detectar melhor o bruxismo, os fatores de risco envolvidos no nosso paciente, tá? Então você que está aí no Brasil, você que está assistindo essa aula agora, você é diferenciado, você já veste o seu jaleco de doutor do bruxismo com evidência, porque eu estou te trazendo informação fresca, informação nova nessa área. E vamos lá. Então, a ideia do STAB foi criar um instrumento desenvolvido a prover uma avaliação multidimensional do bruxismo, onde vai se avaliar aqui no bruxismo o seu status, as condições comórbidas que estão associadas, a etiologia do bruxismo e as consequências, tá? Essa ferramenta foi desenvolvida em dois eixos. O eixo letra A, onde nesse eixo a gente vai avaliar status e as consequências do bruxismo, tá? E o eixo letra B, onde vai avaliar os fatores de risco e os fatores etiológicos e também as comorbidades, tá? E aí, claro, tem subdivisões, tem o eixo A, 1, 2, o eixo B, 1, 2, 3, 4, e tem vários, tá? E aí eu já vou mostrar isso aqui para vocês. Pontos a destacar nesse trabalho. Olha o que escreveram aqui na introdução. Sobre a definição do bruxismo. Obviamente, a gente já está super acostumado aqui com o que é o bruxismo, mas olha o que eles destacaram. Falaram que o quê? Nos últimos anos, a definição do bruxismo tem mudado, tá? Hoje, o que a gente sabe? Num consenso publicado em 2018 por vários pesquisadores experts na área, inclusive muitos que escreveram esse artigo aqui, eles definiram o bruxismo do sono como, olha isso aqui, uma atividade dos músculos da mastigação, masseter temporal, tá? Durante o sono, que pode ser caracterizada como rítmica, fásica, movimento de ranger, bater os dentes, ou ainda não rítmica, a gente vai ter aqui a movimentação tônica, apertar os dentes, encostar os dentes. Então o bruxismo ele tem essa característica, que pode ser fásico ou tônico. Fásico é movimentação, ranger de dente, bater os dentes. E tônico é estático, digamos assim, apertar e encostar os dentes. E olha isso aqui, não é is not
um distúrbio de movimento, um distúrbio ou um distúrbio do sono em pacientes saudáveis. Então o bruxismo hoje ele não deve mais ser considerado uma doença ou um distúrbio. Não é chamado mais de distúrbio do movimento, não é chamado mais de distúrbio do sono, principalmente no que a gente chama aqui de pacientes saudáveis. Existem condições onde o bruxismo está associado a uma outra condição. Então, por exemplo, o bruxismo associado a um refluxo gastroesofágico, bruxismo associado a problema do sono, uma apneia obstrutiva do sono. Aí, nessas condições, o bruxismo ele é secundário, ele é associado a essas doenças, beleza? Mas de uma forma geral ou de uma forma primária, o bruxismo aqui não deve ser chamado de distúrbio do movimento, nem distúrbio do sono. Deve ser chamado como então, André? Deve ser chamado de comportamento durante o sono ou ainda um hábito que a pessoa tem durante o sono. Vamos lá, vamos continuar aqui. E aí temos então a definição também do bruxismo em vigília, quando a pessoa está acordada, né? O awake bruxism. Ele é definido também como uma atividade dos músculos da mastigação, só que acontece quando a pessoa está em estado de vigília, acordada, tá bom? Que é caracterizada por movimentos repetitivos ou sustentados de contato dental, ou por ranger ou apertar, movimentar a mandíbula. Também a mesma coisa, SNOT não é um distúrbio do movimento em pacientes saudáveis. Esses pontos aqui fazem a gente pensar que o bruxismo, seja do sono ou seja em vigília, ele deve ser detectado e controlado. Ou seja, a gente não diagnostica e não trata o bruxismo. A gente detecta e a gente controla, porque ele não é mais considerado um distúrbio do movimento, nem uma doença do sono, no caso, o bruxismo do sono. Então, fique atento, é um hábito ou um comportamento. Mas vamos em si a ficha aqui do STAB. Um detalhe para vocês aqui, eu vou estar mandando para vocês no final da aula esses artigos e talvez um resumo dessas condições aqui com várias informações. Esse resumo e esses artigos aqui do STAB eu vou enviar apenas para aqueles que ficarem até o final da aula e aqueles que estão no grupo André Porporati, um grupo meu que faz parte das minhas atualizações. Para fazer parte deste grupo, você tem que estar cadastrado no ATM Flix aqui para receber por e-mail e também no WhatsApp toda semana as aulas novas e gratuitas do ATM Flix, que são gratuitas por apenas 7 dias. Lembre disso. Apenas o meu grupo seleto, a capacitação DTM Fácil, reconhecida pelo MEC, que tem direito a todas essas aulas aí. Mas vamos lá, como que faz? Aqui na descrição do vídeo você consegue o link para entrar no ATM Flix. Senão é só escrever André Porporati lá no Google, você entra no meu site, que é andreporporati.com, e lá tem como se cadastrar no ATM Flix. Vamos junto, vem lá comigo. Então, essa ferramenta estandardizada, que é para todo mundo usar, ela foi feita para o assessment, para avaliação do bruxismo, o que a gente vai detectar no nosso paciente, tá? Não vamos falar aqui de tratamento. Então vejam aqui todos os pontos, todos os itens que existem dentro desta ferramenta, que são em torno de 66 passos ou 66 perguntas aqui para o nosso paciente. Como bem falado anteriormente, ele foi dividido no eixo A, que é o status e consequência, e também no eixo B, que são os fatores etiológicos e as condições de comorbidade. O eixo número A, letra número A, foi dividida em 9 condições. Então a gente tem o A1, A2, A3, A4, A5, A6, A7, A8 e A9. E o B
foi dividido em 5 condições, tá? Vamos falar um pouquinho sobre elas. Deixa eu destacar aqui para vocês. Então, primeiro, tem a parte de avaliação das consequências e status em relação ao bruxismo do sono, que é o A1. Depois o bruxismo em vigília. Depois tem as queixas do paciente, as queixas, né? A queixa principal que o meu paciente pode ter. Depois, ainda no eixo A, tem a parte da avaliação, né? A parte do relato do examinador. Olha que legal isso aqui. Vou até destacar com uma outra cor. Eles dividiram em 3 partes, tá? O eixo A. Então tem o A de 1, 2 e 3, que vai do self-report, que é o relato do paciente, ou às vezes até de um terceiro, né? Marido, mulher, o peguete do final de semana. Tem um relato ali de companheiros sobre bruxismo do sono, bruxismo em vigília e algumas queixas ali, tá? Depois tem o relato, o report do examinador, que nada mais é do que o nosso exame físico. É o exame que a gente vai fazer no nosso paciente. E por fim, o relato tecnológico, que são os aparelhos, os exames instrumentais para nos ajudar a detectar o bruxismo. Então, eu vou botar aqui, instrumental. Beleza? Tudo certinho aqui. Perfeito. Além disso, temos um eixo B. Esse eixo B, eu acho que ele se assemelha um pouco ao eixo 2 do RDC, ou do DC, né? Você sabe que é o RDC e o DC são ferramentas para avaliar e diagnosticar a disfunção temporomandibular, problemas da ATM, problemas musculares, e essa ferramenta já validada, já muito usada desde 1992, tem 2 eixos, o eixo 1, que são os exames físicos, e o eixo 2, que é o eixo psicossocial. E aqui eles botaram eixo A e eixo B quando a gente fala de bruxismo. E olha só aqui que interessante. Então, no eixo B, a gente tem os fatores etiológicos, os fatores comórbidos, e a gente tem a avaliação psicossocial, tem a questão relacionada ao sono, questões relacionadas a fatores não do sono, né, outros fatores, medicações e substâncias utilizadas pelo paciente e outros fatores extras adicionais. Então é super completo, são aqui 28 páginas de avaliação do meu paciente com muitos detalhes, tá bom? E a gente vai agora detalhar esses fatores aqui. Então vamos lá. É uma ficha completa, é uma ficha de anamnese aqui para o meu paciente, certo? Então a gente tem toda a parte inicial de dados demográficos sobre sexo, idade, peso, altura e peso do paciente, tá? O status, se é solteiro, casado, enfim, aquelas questões demográficas iniciais que todo mundo tem na sua ficha de anamnese. Eles até padronizaram isso. E aí vamos para o eixo A. Beleza? No eixo A, a gente tem o relato do bruxismo. E olha só, tem algumas perguntas relacionadas a isso. Como eu falei, são... Aqui, volta aqui. São 9 mais 5, são 14 domínios. E dentro desses 14 domínios, vão ter um total de 66 perguntas subdivididas ali, tá? A gente precisa usar todas, se você quer dizer que faz o STAB, você precisa. Mas na clínica, para a gente tentar acelerar um pouco mais o diagnóstico, a nossa detecção, a gente pode usar partes, ferramentas importantes ali para a gente pincelar e ir direto na nossa causa, direto no nosso diagnóstico do nosso paciente aqui. Então vamos lá, o eixo número 1, relato número 1, é sobre o report do bruxismo do sono. E aí tem nesse report questões sobre o bruxismo do sono. Por exemplo, deixa eu anotar aqui. Com que frequência você range ou aperta os dentes quando está dormindo? Baseado isso no último mês. Então, quando a gente vai perguntar sobre bruxismo, olha uma coisa interessante aí, uma dica. A gente vai ter que perguntar, pensa para o paciente no último mês.
Nos últimos 30 dias, nas últimas semanas, quanto tempo ou com que frequência você tem percebido que tem rangido, batido, apertado os dentes? E aí eles sugerem aqui, ó, nenhuma vez, menos que uma noite por mês, de 1 a 3 noites por mês, de 1 a 3 noites por semana e de 4 a 7 noites por semana. E tem também o don't know. E aí o paciente vai responder, é de 1 a 3 noites por semana. E aí você vai mensurar a frequência desse paciente baseado no autorrelato do meu paciente. Além disso, tem perguntas aqui relacionadas à história do bruxismo. Por exemplo, você range ou aperta os dentes quando dormindo no passado? Você fazia isso no passado? Mais de um mês, 2, 3 meses, ou até mesmo quando era jovem, criança, adolescente? Sim, não ou ainda não sabe. E aí você pode usar essa ferramenta aqui, passo a passo. Ainda não temos a sua tradução, isso é importante falar, não temos a sua tradução para o português, mas um grupo aí está fazendo, um grupo de pesquisadores está fazendo esse processo, logo a gente vai ter isso validado para o português. Enquanto isso, a gente pega as informações importantes e adequa na nossa ficha clínica, beleza? Se você tem dificuldade em criar uma ficha clínica, eu disponibilizo a minha ficha clínica que eu uso para os meus alunos da capacitação DTM Fácil e eles têm lá um exemplo de como utilizar essa ficha clínica. Então vamos lá. Depois, todas mais ou menos as mesmas questões vão sempre do sono e depois em vigília. E aí a gente passa no bruxismo em vigília ou awake, fazendo as mesmas perguntas, né? How often do you grind your teeth? Qual frequência você range, aperta os dentes durante acordado, baseado sempre no último mês, tá? Relato de história. Será que alguém no passado, in the past, você rangia os dentes quando acordado, para ver se às vezes os desgastes de dente não são uma cicatriz, por exemplo. Então a gente pergunta sobre o passado do paciente. E aí várias outras questõezinhas ali, tá? Vou passar porque a ideia não é falar todo o questionário aqui para vocês. Depois a gente passa as queixas relacionadas a esse ranger, apertar dos dentes. E aí a gente começa com o A3 sobre a DTM. E aí tem várias perguntinhas, como por exemplo, nos últimos 30 dias, quanto tempo você teve de dor no jaw, na articulação, ou na área temporal, ou ainda nos dois, tá? E aí tem as respostas do paciente. Não teve dor, a dor vem e vai, ou a dor está sempre presente, para a gente perceber se o paciente tem uma DTM, alguma coisa assim. Além do mais, eu adicionaria aqui uma avaliação de ATM e musculatura, com palpação, com inspeção dessa área, usando uma ferramenta validada, como por exemplo o RDC ou a sua versão mais atual, o DC. Além disso, pergunta sobre alguns sinais e sintomas, né? Vamos dizer aqui. Então temos closed lock, travamento articular, né, geralmente mais ao acordar. Algumas mudanças na dor com atividades, quando movimenta, quando aperta os dentes, altera essa dor. Barulhos, noises, estalos na articulação. E também dor muscular, perguntadas aqui enquanto acordado. São sinais e sintomas que podem estar relacionados e onde a gente pode fazer uma associação do bruxismo com a DTM, tá bom? Não é a mesma coisa, bruxismo não é DTM. Eu acho que se você tá aqui, você já sabe disso, né? Mas é importante destacar, bruxismo não é DTM, são condições diferentes. Nem todo paciente com bruxismo vai ter DTM e nem todo paciente com DTM vai ter bruxismo, mas eles estão muito próximos, eles estão muito associados ali no meu paciente. Então a gente sempre vai perguntar. Perguntar sobre o que também? Headache, dor de cabeça. Vamos perguntar sobre
Vamos ver, avaliar os desgastes dentais. Vamos a perguntar sobre tinnitus, o zumbido do meu paciente, xerostomia ou ainda muita salivação, pouca ou muita salivação. Isso pode ser um sinal e sintoma do bruxismo aqui do meu paciente. E ainda o drooling, que é o babar, né? Paciente que produz muita saliva. Esse foi o A3. Depois a gente vai passar para as avaliações aqui da ATM e vai perguntar, e a gente deve diagnosticar. Por exemplo, deslocamentos de disco, deslocamentos com redução, sem redução, processos degenerativos, subluxação, isso para a ATM direita e para a ATM esquerda. Tá? E basear nisso, a gente vai se basear em critérios, por exemplo, do DCTMD, ok? É bem importante que esse diagnóstico seja feito. Ah, mas André, eu não sei muito bem, não tenho muita segurança nessa parte aí. Então você precisa se atualizar, se capacitar e entender, né, como funciona o DC, como funciona o RDC. Precisa aqui, ó, organizar esse raciocínio. Mas vem comigo que a gente vai junto lá. Beleza, depois dessa parte articular, a gente passa para o eixo 5, A5, né? Onde a gente vai avaliar outros fatores. A gente vai avaliar posição de língua, a gente vai avaliar a classe esquelética, se é 1, 2 ou 3, né? Vamos avaliar o perfil esquelético. Vocês vejam aqui também, vou até destacar, tem partes que são opcionais, que não são obrigatórias de fazer, mas é um dado a mais extra relevante aqui para o nosso paciente com bruxismo, tá? Tem várias outras questões para avaliar, por exemplo, os dentes, as restaurações, desgastes na região, tem até uma qualificação da desgaste dental, tá? Se tem facetas, deixa eu aumentar aqui para vocês. Facetas shining, brilhantes, desgaste em dentina ou esmalte, tá? Fratura de cúspides ou restauração, matching, facetas dentais coincidentes, como geralmente ponta de canino com ponta de canino e vários outros aqui. Durante essa quantificação, se o grade é maior que 2, isso pode estar relacionado. Ou que seja, tem vários pontos aqui e se for pelo menos maior que 2, a gente pode destacar aqui como tem uma qualificação maior do bruxismo, tá? E tem um importante fator mecânico aqui sendo influenciado. Depois vai ter a avaliação dental e periodontal, a parte de avaliação de restaurações, e isso aqui, nossa, vou até destacar com uma outra cor. Isso aqui foi muito legal que eles adicionaram, eu gostei muito disso, já fazia, mas não ensinava tanto isso para os alunos porque parecia que não era uma coisa tão validada, né? E agora eles botaram aqui na ficha e eu achei muito, muito legal. O que é isso? É a avaliação da placa oclusal do paciente. Se ele já tem uma placa oclusal, a gente vai avaliar. O que vai avaliar aqui? Vai ser avaliado a presença de marcas de ranger e apertar os dentes. Como, por exemplo, aqui, ó, deixa eu mostrar a figurinha. Ranger, a gente tem aqui essas marcas de ranger ou pontos de apertar. Tá vendo ali? Deixa eu tirar essa cor. Ó, ranger tem toda a placa, tem uma rampa ali. E do apertar, a gente vai ter as bolinhas ali, as ilhas, né? Os spots de apertamento. Muito legal avaliar isso para saber se o bruxismo está ativo no meu paciente. Depois disso, a gente vai avaliar, a gente passa para a terceira etapa ainda do eixo A, que é a parte instrumental, onde a gente pode solicitar eletromiografias ou polissonografias, que aqui também é opcional, tá? Destaca aqui que é opcional, para avaliar e detectar de forma definitiva aqui o bruxismo do meu paciente de forma instrumental.
Além disso, existem alguns outros métodos que podem ser avaliados, ou ainda aparelhos com sensores que podem medir o número de eventos de apertamento do meu paciente, tá? Sobre o bruxismo em vigília, a mesma coisa, tá? A avaliação ecológica, onde aqui a gente vai utilizar várias condições e a gente vai usar aqui um instrumento, como, por exemplo, um aplicativo, como o aplicativo Desencoste, que existe essa avaliação completa do meu paciente aqui, que é um aplicativo, inclusive, brasileiro, criado por professores, desenvolvidos por professores de Florianópolis, professor Vladimir Dalbó e professor Roberto Garanhani. Hoje faz parte, foi atualizado e hoje ele faz parte, ele é um instrumento do professor Vladimir Dalbó, e ele está sendo atualizado e tem várias versões novas aí, tá super moderno, tá super legal aí para vocês, tá bom? Mas isso ainda as novidades vão vir em breve. E a gente tem ainda a eletromiografia durante o dia, que pode ser feita no meu paciente. Além disso, alguns instrumentos adicionais recomendados aqui, que são opcionais, sobre o pH da saliva, o nível, a fluidez salival, o fluxo salivar, seja estimulado ou parado, em descanso. E era isso. Esse é o eixo A. A gente avaliou o eixo A, todas essas condições aqui. Agora a gente passa ao eixo B, onde a gente vai avaliar no eixo B os fatores de risco e os fatores geralmente psicossociais. E aí tem várias avaliações sobre ansiedade e depressão. Que mais? Sobre o coping. Por exemplo, nessa pergunta aqui, então, eu busco por meios criativos de mudar ou alterar algumas situações aqui, tá? Então, neutro, não me descreve bem ou não. Isso é para ver, o coping, na verdade, é a flexibilidade ou o jogo de cintura que a pessoa tem para lidar com situações do dia a dia. Situações normais do dia a dia, para ver o quanto a pessoa é adaptada às situações, principalmente situações de estresse, situação de ansiedade. Bem legal esse questionário, não costumo usar, mas vou começar a repensar aqui no meu paciente. Várias outras perguntas relacionadas a condições do sono, como bruxismo, apneia do sono, insônia, por exemplo, movimentos periódicos dos lábios ou das pernas, na verdade, melhor, síndromes das pernas inquietas, comportamentos orais, posições de dormir, várias outras condições, tá? Além disso, atividades durante o acordar, comportamentos, tá, que a pessoa pode ter. Por exemplo, colocar a língua entre os dentes, forçar a língua contra os dentes, comportamentos que a gente chama aqui de hábitos não funcionais ou hábitos parafuncionais, tá? Várias outras opções aqui. Ainda, perguntas sobre o uso do smartphone, sobre desordens orofaciais motora, como disquinesia, distonia, doença de Parkinson, doença de Huntington, síndrome de Tourette e espasmos faciais ou hemifaciais e a disquinesia. Várias informações importantes sobre os fatores motores do meu paciente aqui. Bom, bem completo, tem condições autoimunes, várias outras coisas, uso de tabaco, de álcool, de bebidas com cafeína, softs, como por exemplo Coca-Colas, refrigerantes, tá? Vários outros. Outros fatores adicionais, aqui no B5, que é a nossa última parte, vai avaliar sobre o fator familiar, se as pessoas, pai, mãe, filho, filha, o avô e a avó, têm também um histórico na família, para ver a questão genética do meu paciente. E é isso, vários outros fatores. Avaliar também o fator genético da OSA, da apneia obstrutiva, de fatores de dor orofacial, vários outros fatores aqui associados. Beleza? Essa parte aqui fez parte do meu STAB,
Stab, que é essa ferramenta super nova. Eu vou passar isso para vocês, vou fazer um resumo dessa aula para vocês aqui e vou mandar nos grupos, mas somente para quem está lá nos nossos grupos do ATM Flix. Então já se inscreve, aqui na descrição do vídeo vai estar aqui disponível. Além do mais, essa foi uma ferramenta atual, onde você vai vestir o seu jaleco, aqui de doutor do bruxismo, doutora do bruxismo, com evidência, para aprender de verdade. Isso é muito legal. Eu trouxe para vocês aqui uma novidade, uma atualização sobre essa ferramenta, que daqui a pouco ela vai estar super validada e todo mundo vai estar usando ou falando sobre o Stab. Então, para você ser referência em bruxismo, para você ser o número 1 da sua cidade, você tem que falar a mesma língua que todo mundo. E para falar a mesma língua, você precisa ser referência, estudar. Se você não teve a oportunidade de entrar na capacitação do ETM Fácil, seja porque acabaram as vagas, ou seja porque a condição financeira não foi possível nesse momento, eu tenho uma proposta e uma oportunidade para te fazer, que é vir comigo no meu curso, o Master Curso de Bruxismo, onde eu vou te ensinar tudo sobre bruxismo. Bruxismo em vigília, bruxismo do sono, diagnóstico, detecção, tratamento, controle. Vamos falar sobre todas essas condições. Bruxismo primário, bruxismo secundário, bruxismo em adultos e bruxismo em crianças. Hoje, em crianças, está muito relacionado a fatores secundários e a gente discute tudo isso dentro do Master Curso de Bruxismo. O Master Curso de Bruxismo, nesta semana que você está vendo esta aula, ele está numa promoção com um super desconto, tá? Que vocês vão ver dentro da página de informações que eu vou mandar para vocês aqui, tá bom? Vou mandar para vocês aqui na descrição do vídeo, senão você pode botar Master Curso Bruxismo, põe no Google André Porporati, vai ser o único que você vai encontrar. Ou na descrição desse vídeo aqui tem o link para entrar com um desconto super exclusivo que vai acontecer apenas essa semana e é para aqueles que não conseguiram entrar na capacitação do ETM Fácil. Ah, André, mas eu quero entrar na capacitação do ETM Fácil, eu quero esperar um pouco. Tudo bem, você pode esperar, mas até lá você pode fazer o Master Curso de Bruxismo. E o melhor de tudo, quando você entra para a capacitação do ETM Fácil, você recebe o cashback, o dinheiro de volta. Então o valor investido neste curso de bruxismo, eu te dou de volta como desconto na hora de se inscrever na capacitação do ETM Fácil. Olha que legal! Você pode investir uma parte agora, dentro do Master Curso de Bruxismo, fazer ele e quando abrir a próxima turma, que agora no momento eu não sei quando vai ser, porque eu estou me dedicando a essa nova turma que abriu agora, quando abrir uma nova turma do DTM Fácil, você pode pegar o desconto, tudo que você investiu, 100% do que você investiu no curso de bruxismo, você pega como desconto para entrar no DTM Fácil. Isso é maravilhoso, isso é incrível, isso só é possível aqui dentro da família DTM Fácil. Muito obrigado, você está no ATM Flix 67, obrigado pela sua participação e a gente se vê na próxima segunda-feira. Também a gente vai falar sobre várias informações neste universo de bruxismo, DTM e neuropatias. Um grande abraço e a gente se vê na próxima semana.